Cadê sua mãe? Lá embaixo, tá tudo eles lá embaixo. A sua mãe é o Hélio? Aham. O Henrique tá dormindo ali, ó. Silêncio, não acorda ele não. Fala galera, eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, seguinte, vou aprontar, cara. Velho, o Henrique tá dormindo ali de boa, então vou aprontar uma com ele. Vou precisar de sua ajuda, filho. Fechou? Vamos lá, vou pedir ajuda da Thaís e do Hélio, que eu vou aprontar uma com ele. Bora lá, galera. Trollagem, enfim, tá ligado que aqui tem de monte. Vamos lá, falar com sua mãe. Cuidado, acordar ele, hein? Tá. Ei! Mano, cadê seu amigo? Não sei. Tá dormindo, fi. Tá dormindo. Dormindo? Tá dormindo. Falou que tava meio cansado? Tá dormindo. Tive uma ideia, vou precisar da ajuda de vocês pra gente trollar ele. Eita, quebrou Ixi. Tudo. Aí, ó, tá até derrubando as coisas. Vamos trollar, mano? Tá ligado. Qual que é a ideia que você teve? Então, não sei. O que eu pensei? Ele tá dormindo ali na rede, sabe? A gente talvez pegar e tacar água nele, alguma coisa do tipo. Acordar ele. É, ué. Thiago, tá frio, velho. Cara, vamos dar um banho nele, viado. Vamos dar um banho nele. O que vocês acham? Vamos pôr umas pedrinhas de gelo, então, na água. Será? Aí não vai. Será que é algum balde, alguma garrafa pra nós encher? Então. Eu que eu pensei, ó, mas aí todo mundo concorda, hein? A água da piscina deve estar um gelo. Vamos pegar ela. É, ou tem. Ah, tem uma garrafa ali. Dá pra nós pegar e jogar na cara dele assim, ó. Ele vai acordar meio que afogando. O que vocês acham? Bora. Velho, ele vai acordar num susto. Ele vai achar que tá chovendo. Vai acordar. É, ele vai achar que tá chovendo. Ele tá dormindo mal de boa ali na rede ali. Controlar ele, filho. Bora? Bora. Você enche essa garrafa aí? Vai, vou encher essa garrafa aqui, mano. Vou pegar ela. Ixi, Thiago, vai tá. Hã? Vai tá um gelo. Então. Mas até você encher isso aí. Encher isso aqui. 2 litros, velho. 2 litros. Vamos encher esse negócio aqui. Quer mais? Hã? Ô, Thiago. Oi. O que negócio lá na piscina? O quê? Ah, tá se mexendo lá, ó. Tá vendo lá no cantinho perto do vaso? O que é aquilo? Lá perto do vaso, lá, ó. O que é aquilo? Ixi, velho, parece um bicho. Olha lá. Tá se mexendo, bicho. Não tá? Viado, parece uma cobra aqui lá, mano. Será que é cobra? Será? Meu Deus do céu, daquele tamanho? Credo, Thiago. Mano, se for cobra é muito grande, o tamanho daqui lá. Cauê, fica aqui. Fica mais. Mano, parece uma cobra, não parece? Olha lá, mano. É cobra! É cobra, pula pro outro lado! Cobra! Jesus amado! Você viu o tamanho daquele bagulho, velho? Você é louco, mano? Credo! Tá, porra! Será que é o sucuri, mano? De boia? Deixa eu ver o Henrique! Oi, Henrique! Mano, você viu o tamanho da cobra ali, viado? Cobra? Tem uma cobra ali, mano! Você é louco, velho? Na onda? Ali na piscina! Ali, mano? Na piscina, do. Cara, mas é muito grande. Será que era cobra mesmo? Oh, pretola desse tamanho sim, mano. Olha, grandona, velho. Tiagão, nunca vi cobra daquele tamanho. Tem que era pessoa assim, velho, cobra. Eu acho que é uma jiboia, viado. Eu não vou lá, não. Pô, é da grossura desse cano aqui, ó. Cara, é grossa. É. Vem pra cá, filho. Tem coragem de ir lá? Eu não tenho coragem, não, velho. Ah, eu não vou, não, velho. Ué, fica dormindo. Ali, no mato. Fica dormindo aí no bate desse peito. Ó, tá muito matagal lá. Pronto, foi pra onde? Foi pra lá, ó. O Thiago jogou o pau e ela saiu pra lá, assim, ó. Lá no canto da piscina pequenininha. Perto do vaso. E eu dormindo ali dentro do mato, velho. Perto do vaso, lá. Mano, tá com um pedaço de pau, ela saiu. Viado, era muito grande, velho. Bitolona e grossona, velho. Ah, mas daqui. Olha, velho, tá chegando a um bagulho ruim, cara.
Pata, essas cobras aqui, aqui não tem anaconda. Tem anaconda, tem não, né, meu filho? Nem sucuri. Será que é sucuri na conda? Tem sucuri. Então. Ô, mas você viu o tamanho dela? Mas será que não era de boia? Era muito grande, velho. Que largado, não, tá daquele isso? Tamanho, tá doido? Passei desse tamanho aí, cobra mesmo. É o tamanho dessa cadeira aqui, rapaz, se não for maior. Uma jiboia, uma salamanta, alguma coisa desse tipo aí, cara, mas... O que é salamanta? É, que nem uma jiboia. Olha aquele mato mexendo ali, ó. E ali tem muito mato, quem vai pra lá? Eu mesmo não vou. Você tá louco? Ah, viado, já passei um susto com cobra, não vou chegar perto, não. E eu dormindo ali, já pensou se ela vai pra lá, velho? Aí, o Thiago jogou pau nela, esse pau aí, ó. E ela tava aqui em cima. Tava, ela, eu não aqui, sei se ela veio aqui na água. Não sei se ela veio na o piscina. O rastro na dela água. Aqui, ó. Olha o rastro dela aqui, ó, deitado. Rapaz. Caramba, o Thiago jogou esse pau aqui, viado. Ela saiu assim, vazou lá. Às vezes ela vem beber água na piscina. Putz, velho. Deve ter vindo beber água mesmo, ela cara. Vem beber água. Thiago, e agora? Você tá com criança, velho? É perigoso? Caraca, mano. Eu não tenho coragem de chegar lá, não, velho. Eu não vou também, o cobra tem medo, viado. Vou nada? Ah, já tomei um susto com aquela cascavel lá. Você viu a velocidade dela aqui? Olha, deve ter ido embora. Ah, mas... Vai dar onde que... Cara, é perigoso ter matar essas vacas aqui, tá, cara? Pode ser que venha atrás das vacas também, né? Ah, ela vem atrás de alimento, né? Pode ter vindo beber água e pode ser que mate essas vacas aí, cara. Come essas vacas. Ô, é grande! Não, não tem dentro da piscina, não? Não, nossa, velho, você tá louco? Tá doido. E da outra aqui? Mas aqui ela não é. Vai ter um ninho aí, vai abrir, tem um mas ninho. Você jogou espécie de madeira nela e pegou nela, Tia? Não chegou a pegar nela, não. Ela se assustou. A hora que ele jogou, ela se assustou e ela saiu rapidão pra lá. E nós andando aqui de noite, imagina. Então, cara. Eu vou muito, agora vai lá, Thaís. Vou nada. Nós tem que saber se era cobra mesmo. Mano, certeza que era. Cara, eu tô certeza que era. Se eu fosse outro animal aqui, nós dava pra ver, minha filha. Mas cobra é ligeiro. Ah, velho, tô assustado. Eu acho que era cobra, cara. Mano, vamos lá pra cima, vamos ficar aqui não. Vamos pra lá, Henrique. Vamos pra lá, cara. Nossa, caraca, mano. Véio. Mano, nunca tinha visto esses bagulho assim, não, velho. Cobra vinha. O cara não encontrou uma sucuri, ó, na conda, sei lá o que era aquilo. Mas às vezes ela vem beber água aí, cara. Vem atrás de alimento aqui também. Ó, eu não. Calma aí, só abre lá pra cima, cobra, calma. Mas se for cobra, filho, o negócio era dessa grossura. Ela parecia dessa grossura era, aqui, ó. Era grossa. Mas, é que é daqui, cara, nós viu daqui, mas ó, dava pra ver que era grossona, cara. E ela era grande, velho, era grande. Pô, ela dava mais ou menos... Sério mesmo, cara. Era mais grande. Ou menos aqui assim, não, aí, ó. Claro. Então, se ela vai lá pra bananeira, não, eu tô dormindo. Então, aí rapaz. Aí me gola inteiro, meu filho. E o Cauê, amor, nós com criança aqui, velho. Cadê ele? Ele tava andando tudo aqui aquela hora. Cauê, vem aqui, filho. Fica aqui perto. O Cauê não vai nesse mato aí, não. Não dá pra ficar aqui, não, Thiago. Talvez ela mora aqui também, ó. Embaixo, né? Talvez ela mora aqui também. Pode ser que ela mora aí. Será, velho? Ai, ai, ai. E agora, cara? Ela vai dormir sossegada agora, sabendo que tem uma cobra rodeando aqui. Tô fora, hein? Tô fora. E ela pode entrar por aqui sim mesmo, cara. É, ó, tem uns buracos aqui, ó. Então. Pode ser até que ela tenha nenhuma aí embaixo. Cara, só que é o seguinte, cara, viado, e agora? Que susto, mano. Que susto. Mas você viu o tamanho dela? Vi, mano. Você jogou o pau, ela saiu rapidão. Olha meu vazou. Coração, cara. Cheguei a arrepiar, viado. Aí eu que tava lá dormindo. Você chega lá, vou. Nós ia te trollar aí, que nós tava preparando pra te trollar, velho. Eu ia te trollar, te juro pra você. Aqui, ó. Rapaz, vocês iam me boiar. Eu ia te trollar. Ah, mas olha aí, cara. Eu ia te trollar. E olha o que aconteceu. O Thiago tava enchendo a garrafa, eu vi o negócio lá se mexendo. Eu falei, Thiago, olha lá. Brincadeira, rapaz. O bagulho foi sério. Agora eu fiquei tensa, tá? Agora fiquei tensa. E é verdade, velho. Olha aqui embaixo. Deve ter alguma coisa aqui. Cara, mas o que o Henrique falou, elas devem ter vindo beber água e talvez elas venham aqui se alimentar das vacas, né? Que ali do lado ali, a gente tá vendo que tem muito bicho ali. Tem galinha, tem meu mundo com ali. Podia conversar com o cara e às vezes nós ficamos olhando ele no pasto ali, na hora que nós vemos ele no pasto perguntar. É, vamos fazer o seguinte, vamos ver se a gente consegue conversar com o pessoal ali. Vê se ele já sofreu algum ataque, alguma vaca já foi atacada por cobra, alguma coisa. Vê se ele sabe também, se ele já viu alguma cobra. E se ele falar assim, não, mas aqui é comum essas cobras. Ah, tá louco. Na região. Ah, pô, pra nós não. Será, velho? Não, velho. Mano, que susto, fiquei tudo arrepiado, viado. Nunca tinha visto um negócio tão grande assim, não, velho. Cheguei a ver. Grande, né? Ai, do céu. Viu, filho? Por isso que a mãe falou pra você, para de andar por aí. Cara, nem chega perto dessa piscina por enquanto, cara. Até a gente tenta saber com alguém se por aqui tem cobra. Não é só na piscina, amor. Qualquer lugar, nós não pode ficar andando. Olha o tanto de mato que tá aí, ó. Anda no meio desse mato aí, nós não vê onde tá pisando, velho. E tem muito mato alto em volta aqui, ó. Até a grama tá alta, ó. Até a grama tá alta, ó. Só pode andar aqui no meio, nós nem vê, velho.
ver se eu acho o vizinho aí, velho. Você tá doido? Vamos lá conversar com o vizinho, velho. Vamos ver se a gente conversa com o vizinho aí. É, perguntar se já sumiu algum cachorro, alguma coisa assim. É verdade. Aqui, porque aí elas comem, é, vai desses bichos aí, velho. Galera, era pra ser uma trollagem e acabamos encontrando uma cobra aqui. Não sei se é uma sucuri, que cobra que era enorme, cara. É enorme. E a gente vai ver se a gente consegue tirar informação, ver se o pessoal sabe de se tem cobras por aqui na região, né, cara? Se tem algum vizinho também que cria cobra, alguma coisa assim, porque não dá, né? Vamos lá. Meu Deus, mano. Que viado.